Olá, seja bem-vindo ao meu canal, eu sou Alex Dias e neste canal eu falo exclusivamente sobre a Noruega e demais países escandinavos. E no vídeo de hoje eu irei te mostrar uma ilha na Suécia com muitos monumentos da era Viking e alguns castelos medievais. Essa é a última parte de uma série de vídeos que estou gravando sobre nossa viagem de férias na Suécia. Se você ainda não assistiu os vídeos anteriores, clique nos cards aqui acima e assista. Dito isso, agora vamos para o vídeo. Dessa vez dirigimos de Ovmantop, cidade onde a mãe da Johanna mora, para uma ilha muito turística chamada Erland. Essa ilha fica cerca de 140 km de onde estávamos. E finalmente dessa vez escolhemos um lugar decente para nos hospedar durante alguns dias. Bem diferente do hotel prisão que dormimos por uma noite há uma semana atrás. Foi muito assustador. Este lugar foi inaugurado há uma semana atrás, então foi muito exclusivo para nós. Os donos desse hotel são metade italianos e metade suecos. Eles foram bastante atenciosos e educados conosco. Se algum dia você visitar essa ilha, recomendo que se hospede nesse hotel. Tudo indica que esse hotel é bem melhor do que o hotel prisão. A gente acabou de pedir uma pizza. Eu acho que vocês nunca viram isso no Brasil. E parece ser bem delicioso. Ai, que delícia! Vamos ver se vamos aprovar, né, Johanna? Uhum, sim. Vamos lá, já comeu a sopinha dele. Pensa uma sopa horrível. Agora o céu tá bem mais limpo do que há uma hora atrás. A gente vai tomar um banho de piscina já. Que demais! Então, agora irei falar um pouquinho mais da história dessa ilha. Erland é a segunda maior ilha da Suécia e está situada no Mar Báltico, ao lado da costa leste do país. Possui uma área de 1.342 km² e tem uma população de pouco mais de 25 mil habitantes. A ilha está separada da Suécia continental pelo Estreito de Karma, sobre o qual foi construída uma ponte com a extensão de 6 km. Foi bem assustador dirigir sobre essa ponte porque estava tendo uma tempestade muito forte. Os primeiros colonos em Erland construíram cabanas de madeira no início da Idade da Pedra, cerca de 4 mil anos antes de Cristo. Eu tinha 10 anos nessa época. Brincadeira. Essa ilha também possui uma característica bem peculiar, como, por exemplo, muitos moinhos antigos e criação de ovelhas. O interessante desse lugar é que é totalmente diferente das outras cidades suecas. Na verdade, se parece muito com as planícies da Escócia, apesar de eu nunca ter estado lá. Então, tentei voar com drone, mas tá ventando bastante. Até trouxe a maletinha, sem chance. E agora começou a chover. Hoje não tá um bom tempo. E sobre a história dos vikings nessa ilha, ainda é possível encontrar inúmeros monumentos, como por exemplo, cabanas e cemitérios muito preservados, mesmo depois de centenas de anos. Isso é incrível.
O interessante é que a TV e o cinema retratam os vikings como pessoas bárbaras e sem higiene pessoal. Porém, isso não é bem verdade. Essa representação de que os vikings eram guerreiros impiedosos começou no início do século XX. E muitos deles eram camponeses e mercadores. Os vikings também tiveram uma enorme contribuição para a navegação marítima moderna e na construção de cidades. E antes de continuar com o vídeo, eu gostaria de te convidar para se inscrever nesse canal se você ainda não é um inscrito. Sua inscrição é extremamente importante para mim e também me motivará a continuar a produzir conteúdos de qualidade como este. E se você tiver alguma sugestão de vídeo, basta comentar aqui abaixo que eu irei ter o prazer de ler. Muito obrigado por sua colaboração e apoio, agora iremos prosseguir com o vídeo. Visitamos também uma igreja medieval do século XII. Essa igreja fica próxima do hotel que estávamos hospedados. Ela foi construída entre 1101 a 1200 d.C., então é muito antiga. Na verdade, quase tudo aqui nessa ilha tem mais de 500 anos de existência. Também foi um pouco assustador saber que nessa igreja tinha um cemitério. Que doideira. Quem será o corajoso de dormir num local desse aqui? Eu não. Mais um túmulo aqui. 1901 a 1969. Esse não é tão antigo. É triste pra caramba ver esses túmulos e saber que as pessoas tiveram uma vida, tiveram uma história, né? Mas faz parte da vida, infelizmente é isso. Nascemos, vivemos e morremos. Estava gravando com a GoPro, mas acabou a bateria. No battery. E agora vamos tentar gravar com o celular, mas qualidade não sei se vai ser tão boa assim. O estranho é que não encontramos praticamente ninguém nas proximidades desse pequeno povoado. A sensação é que parecia uma cidade fantasma. E eu estou aqui morrendo de rir porque a Johanna disse que aqui é uma plantação de batatas. Aí eu falei pra ela que era milho, né? Ela não conhece a plantação de milho. Ela sabe o que é milho, mas não conhece como é a planta em si. E aqui em sueco, milho se chama mais. Que estranho, cara. No dia seguinte tomamos café da manhã no hotel e a comida estava muito deliciosa. Obviamente que não poderia ser ruim, porque como eu falei anteriormente, os donos desse hotel são italianos e suecos. Eu acho que engordei uns 10 quilos nessas férias. Fizemos o check-out no hotel e fomos até um castelo onde a família real costuma passar as férias de verão. Conseguimos ver até o rei da Suécia e o príncipe. A família real sueca é extremamente popular aqui. Em 2019 conhecemos a princesa e o príncipe da Suécia em um restaurante em Gotemburgo. Eles foram bastante gentis com a gente. Na verdade, não sabíamos que eles eram da família real a princípio. Eles até arriscaram falar algumas palavras em português. Para quem não sabe ainda, a rainha Silvia, como é conhecida aqui, é filha de uma brasileira com um alemão. Ela viveu em São Paulo por muitos anos e fala português perfeitamente. Que legal, né? Mas e você, sabia que a rainha da Suécia também é brasileira? Thank you.
alguns minutos atrás nós vimos o rei da Suécia. A gente estava tomando café na residência oficial. Aqui é como se fosse um castelo, um mini castelo, digamos assim. E foi bem interessante. Aqui o pessoal respeita bastante a privacidade das autoridades. E você não vê tanta gente tirando foto do rei, da rainha. É, claro que eles tiram, mas quando eles estão de férias, né, as pessoas respeitam bastante a privacidade. Mas não eu, eu acabei filmando e joguei o zoom, mas com a qualidade não muito boa, mas o que vale é a intenção. E agora nós estamos no jardim, digamos assim, e é bem, parece um labirinto. Faz horas que a gente está andando aqui, parece que não tem fim. É muito interessante. O Noah tá chorando agora porque ele tá bastante cansado. Tentei voar com o drone, mas pelo jeito parece que é proibido também, né? Então, vamos respeitar a privacidade do rei e da rainha. Mas é muito interessante. Também visitamos o castelo de Borgholm, que fica só a alguns metros do palácio de férias da família real sueca. Esse castelo também remonta do século XII. Ele foi por diversas vezes restaurado e reedificado nos séculos seguintes, tendo sido destruído por um violento incêndio em 14 de outubro de 1806, e atualmente encontra-se em ruínas. E em 1989, o ano que eu realmente nasci, a dupla sueca Roxette filmou aqui, neste castelo, um videoclipe chamado Listen to Your Heart, ou em português, Escute Seu Coração. I look at people and I wonder all day, who are you when you are not the one in your way? And then I think about myself and I stay. I'm a pretty boss, we're gonna shoot bright white. I'm a freak in the sheets, but I got clothes. Depois fomos até uma loja para comprar algumas roupas de lã para o inverno. Essa ilha também é muito conhecida por ter inúmeras pequenas fábricas de lã. Almoçamos em um restaurante local e seguimos viagem para uma cidade próxima. Lá acampamos com a mãe da Johanna, que já estava nos esperando. Esse lugar parecia uma cidade de tantos motorhomes e barracas. No verão, aqui é muito popular viajar de motorhome e acampar em lugares como este. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Eggs you can unfill, key in ignition. Just keep me full like at a meal. Então, eu vou ficando por aqui. O meu muito obrigado por você ter assistido o meu vídeo até o final. Eu espero muito que você tenha gostado e aprendido algo novo hoje. Um grande abraço e te vejo no próximo vídeo sobre a Noruega. Tchau, tchau.